Pai, bora pescar, né? Vamos lá, né? Mais uma noite de pesca. E é à noite, né? À noite. A gente, vamos fazer como? A gente vai descer aqui ou vai direto pra gente descer lá? Pai, vamos fazer aquele caminho. Aquele caminho? Porque... A gente já sai lá na... Aonde cavou, lá onde... Olha, antes disso, a gente vai dar uma jogada aí. Tá entendendo? Tá bom. Olha, agora eu quero saber uma coisa. Deixa eu focar. Mas, rapaz, que homem bonito, bicho. Parece aqueles pescador, ó, bisaco. Olha, a gente vai jogar ali. Só que se o senhor for passar pra onde a gente foi, a gente vai ter que voltar tudo de novo. Porque eu não vou poder passar por dentro do rio, não. Não, eu vou pescar ali e você ficar na beira do rio. Sim, aí depois a gente vai pra lá, pra aquele outro. Hoje você tá proibido de se molhar. Tá bom, tô meio dói, né? Aí o peixe que eu pegar... Me filme também, me filme que eu quero aparecer na filmagem. Vá, mostre minha cara aqui, como é que eu tô, todo agasalhado. Pegue na câmera, não, daqui, ó, pega aqui, ó, pai. Isso. Pegar por trás. Isso. E eu já tô aparecendo já. Pai, vai virar pro seu lado, é. Tá dado certo. Eita, pronto aí, ó, tudo agasalhado. Menino, chega, parece que vai pra lua, meu irmão. Parece um astronauta. Meu irmão, dá um cruze aqui. Menino aí, ó. Rapaz, brincadeira, cara. Hoje eu não tô tu como tá pescador, bonito, já sois um cara bonito. E essa noite de lua... eu tô parecendo mais... Hoje eu sou só o segurador de saco. Meu irmão, tá parecendo Francisco José, velho. Hoje o cara, filho. Olha, vamos pegar aquela traíra aqui, ontem ela arrombou a tarrafa, tá vendo? Bora, isso. Ontem a pescaria foi boa, mas aquela traíra surpreendeu, hein? Foi pena que não pôde filmar ontem, né? Não, ontem você... Mas eu acho que hoje vai ser melhor ainda. Cadê ali? Se aquilo é um tatu, não. Tem um negócio na reta ali, porque acaba andando tatu por aqui, direto. Olha. Vamos ver aqui. Vamos ver se aqui esse caminho aqui, porque esse caminho aqui eu não sou muito acostumado não. Tem uma cobra pegando por aqui, peraí. Vem. Clareou muito tempo vindo, que esse peixe aqui tá mais sabido do que a gente. Esse areia vai. Agora vamos jogar que prepara. Faz tempo que eu não jogo aqui, viu, não sei nem como é que tá, mas eu vou jogar assim mesmo. Vou dar uma passada assim só pro senhor. Não, você vai ficar aí, qualquer coisa eu fico jogando os peixes de lá pra cá. Eu não sei como é que tá. Rapaz, olha, um andando ali, ó. Tá passeando essa hora. Vai filmando, né? E apoio. Vai gravando, né? E apoio. Rapaz, foi danado mesmo. Pegar o arremesso aí, pelo menos o primeiro, depois a gente mostra o final da pescaria no que é que deu. Eu vou deixar minha sandália aqui. Será que eu não conheço bem essa área? É um pouquinho fundo aí. Mais pra frente é. Ele tá pegando camarões aí. Foi? Olha, eu tô dizendo. Rapaz, então eu vou encolher uma tarrafa. Isso. Já tem piaba pulando, viu? Já. E apoio. Deu um arremesso bonito, viu? Eita, foi aberta. Eu não sei o que está acontecendo com esse milho, sempre está enrolando. Ontem a primeira arremesso já veio peixe, viu? Vamos ver se hoje a gente tá com sorte. Nada, né? Mas vez é só pra... Aqui tá muito ruim, eu joguei muito em cima das pedras. Que foi isso aí, bicho? Foi isso aí. Que peixe é esse? Que peixe é esse? Esse aqui que tá querendo falar e eu não tô entendendo a linguagem dele. Pronto, vou parar a gravação agora, depois eu filmo outro ponto lá onde a gente vai.